Falar agora sobre o anúncio feito pelo governador Rafael Fontelles do lançamento da pedra fundamental da maior usina de hidrogênio verde do mundo, que vai ser construída aqui no estado do Piauí. Já tem data, é o dia 15, lá no município de Parnaíba. Vamos ouvir o governador. Pessoal, uma grande notícia para todo o povo do estado do Piauí. Após várias horas de reunião com os empreendedores do projeto de hidrogênio verde no Piauí, o maior do mundo, nós chegamos a uma data de lançamento da pedra fundamental desse grande projeto na ZPE de Parnaíba. Será no dia 15 de dezembro desse ano. Então, é um investimento muito importante, o maior investimento da história do nosso estado. Vai superar 100 bilhões de reais em investimentos ao longo dos próximos 10 anos e, portanto, é uma grande oportunidade de trabalho, emprego e renda para o nosso povo. Então, nós temos duas datas importantes no mês de dezembro. No dia 13 de dezembro, vamos inaugurar a primeira etapa do tão sonhado Porto de Luiz Correia. E no dia 15 de dezembro, esse grande projeto será lançado. Várias etapas serão feitas ao longo dos próximos anos, mas é o maior investimento da história do estado do Piauí e será o maior projeto de hidrogênio verde do mundo. Piauí contribuindo para a transição energética global e, portanto, contribuindo para o nosso meio ambiente e para o enfrentamento das mudanças climáticas. Estou aqui direto de Dubai, podendo dar essa grande notícia para vocês. Me deixa muito feliz. E certamente o povo do Piauí terá muitas oportunidades de trabalho, emprego e renda nos próximos anos.